Olá, meus amigos, boa noite a todos. Quero saudar aqui meus alunos e amigos de todo o Grupo Ser Educacional, em especial as unidades da Uninassal, né? Um forte abraço também aos amigos, meus alunos também da Uninassal Graças, que eu sei que estão aqui conectados. Gente, boa noite a todos. Eu sou o professor Ítalo Moraes, para quem ainda não me conhece. Eu sou coordenador nacional da pós-graduação no Grupo Ser Educacional. Esse evento é um evento que marca, na verdade, o nosso início das atividades acadêmicas da graduação e os novos cursos de pós-graduação no Grupo Ser Educacional. Então, sejam todos bem-vindos. De antemão, eu já desejo que tenhamos todos um semestre acadêmico de muita tranquilidade e de alta produtividade científica para todos, de muito aprendizado. Gente, o intuito do nosso evento de abertura de semestre, nosso evento de lançamento de pós-graduação em fisioterapia e unidade de terapia intensiva, é trazer para vocês uma discussão que muitos alunos ficam super ansiosos quando estão se aproximando ao final dos seus cursos de graduação, né? Entender um pouco do mercado de trabalho dessa profissão, como está se apresentando os grandes desafios para um recém-formado conseguir ter o seu espaço, né, nesse mercado que já é tão competitivo, mas não tenham dúvidas que tem sim muita oportunidade. A nossa intenção hoje é conversar um pouco com quem mais entende desse mercado, porque está realmente inserida neste mercado. Então, para a gente iniciar a nossa discussão, para a nossa conversa ficar mais rica, eu queria convidar a minha colega, que é doutora em bioquímica e fisiologia, a professora Priscila Passos, que é professora da Uninassal Recife e também especialista em fisioterapia em terapia intensiva. Priscila, boa noite. Boa noite, professor Ítalo. Boa noite a todos que estão aqui conosco. Certo? É com uma imensa satisfação que a gente está aqui para discutir um pouquinho sobre esse tema que tanto amo, né? E que já carrego aí há quase 2 décadas. Um pouquinho de tempo, já tem um pouquinho de experiência. Tenho um pouquinho de experiência, muito amor, mas também a gente já passou por alguns obstáculos, que é mais ou menos isso que a gente está querendo fazer aqui, né? Para cortar caminho para quem está chegando, né, dentro do possível, e explorar um pouquinho mais todo o conhecimento que a gente tem da área e o que vocês quiserem aí perguntar. Professor Ítalo vai nos ajudar aí, né, Ítalo, permitindo Perfeito. a participação de vocês. Exatamente, gente. A gente vai levantar aqui alguns temas que achamos que é muito importante para esclarecer mais um pouco sobre o mercado de trabalho para vocês, mas a caixinha de perguntas aqui no YouTube está aberta para quem quiser perguntar, contribuir. Eu vou estar monitorando essas perguntas. E ao passo que a gente for evoluindo aqui na nossa conversa, eu vou trazendo, né, alguns comentários ou mesmo perguntas de vocês, tá? Então, fiquem à vontade para participar durante toda a transmissão, beleza? Gente, e aí, para a gente começar, Priscila, eu acho que é importante a gente iniciar por um ponto, né, que eu vejo ser de muita valia nessa discussão, né? Como você, pensando um pouco no fisioterapeuta intensivista, né, que é a sua principal área de trabalho, quais são as atribuições que você acredita que são essenciais para esse profissional conseguir a sua inserção, principalmente pensando naquele profissional que é um recém-formado? Certo, então a gente tem a questão do que o aluno vai traçar durante a vida acadêmica, né? Que aí ele vai ser apresentado a boa parte dessas atribuições, mas como a gente sabe,
Nós saímos da graduação fisioterapeutas generalistas, né? E outras dessas atribuições, né, a gente vai conhecer mais no dia a dia, numa pós-graduação, certo? E quando o profissional, de qualquer área, mas a gente vai se deter aqui ao fisioterapeuta, ele não conhece as suas atribuições, a categoria ela sai perdendo. Por quê? Porque cada categoria ela tem suas funções, né, as suas atribuições pré-estabelecidas. Para mim, enquanto fisioterapeuta, não cabe estar dizendo, por exemplo, qual é a função do médico, qual é a função do enfermeiro, qual é a função do técnico, não. Então, se me perguntam, olha, você vai fazer uma troca de traqueóstomo, aí eu chego e digo, não, eu não vou fazer troca de traqueóstomo porque não cabe a mim realizar esse procedimento, não é função. Ah, então de quem é? Eu não posso simplesmente chegar e atribuir, apontar de quem seja. Eu teria que ter estudado o código de ética, né, ou de atribuições das outras categorias para falar isso. Então, a troca de traqueóstomo eu citei aqui porque no passado era mais polêmico do que atualmente, apesar de ainda existirem alguns profissionais que insistem em realizar essa troca quando ela não é nossa, certo? Não é nossa atribuição, a gente não recebe para isso, e se der complicação a gente responde por isso, mas a nossa atuação ela é uma coisa mais linda. Por quê? A gente não trabalha só com a parte respiratória, a gente trabalha também com a parte... Então, minha imagem mudou alguma coisa aí, não, né? Não, tá normal. Não, porque apareceu uma chamada aqui para mim. Então, a nossa atribuição, diferente do que muitos pensam, não fica só restrita à parte respiratória. É respiratória também, e, obviamente, para os pacientes mais graves, a parte, vamos dizer assim, respiratória, ela é mais robusta, vamos dizer assim. A gente vai deter mais tempo nela, quanto mais grave for o paciente. Mas a atribuição do que chamam de fisioterapia motora, ela é, sim, também a atribuição do fisioterapeuta intensivista. Então, aquela história, seria correto ter um fisioterapeuta de plantão só para respiratória e vir um outro fisioterapeuta para fazer a fisioterapia motora? Primeiro que fisioterapia motora, ela não é, por si só, uma especialidade. Né? Se a gente for lá na página do COFITO, que é o nosso Conselho Federal de Fisioterapia e Terapia Ocupacional, a gente não vai ter essa especialidade, né? Especialidade, fisioterapia em motora, não existe. Existe a neurofuncional, existe a quiropraxia, terapia manual, em oncologia, em terapia intensiva adulto, neo, né? Mas em motora não existe. E para o intensivista cabe todos os atributos, né? Apesar de alguns serviços, mesmo públicos, né, existir essa formatação, isso vai de encontro com o que a nossa associação e o nosso conselho pré-estabelece, tá certo? Então, o intensivista, ele é responsável por toda monitorização, abordagem, execução, planejamento técnico, tanto da parte cardiorrespiratória quanto neuromusculoesquelética, certo? Então, eu costumo dizer que na fisioterapia e terapia intensiva, o principal foco da gente, do âmbito que, entre aspas, chamam de motora, é o levanta-te e anda-te, né? Então, eu não quero mais meu paciente parado na terapia intensiva. Ele tá doente, ele tá... Não, ele pode estar entubado, ele pode estar tracostomizado, em ventilação mecânica, mas a gente vai, se possível, ainda botar esse paciente em pé para deambular. Claro que sozinhos a gente não consegue. Então, a gente faz um acordo com a equipe para ver o melhor horário. Olha, já deram banho. Quando terminar o banho, vamos mudar o paciente para a poltrona? Vamos reposicioná-lo? Né? Então, isso tudo está dentro dos atributos também do fisioterapeuta. Eu costumo dizer que todo mundo, mais cedo ou mais tarde, vai chegar na área da fisioterapia. Né? E o que é interessante? Eu não vou antecipar nossos discursos, nossos diálogos aqui, não, mas muita gente que, de fato, não se via como indo para a parte de terapia intensiva, quando menos espera, eu encontro ou numa aula de pós-graduação ou no próprio plantão, fazendo troca, ou eu rendendo, ou me rendendo, né? Ou trabalhando no mesmo serviço, mas em um outro setor, né? Ou me liga, ou entra em contato pela rede social, e quando a gente vê aquele que tanto tinha aversão à terapia intensiva, está lá dando plantão. Aí, qual é a grande deixa? Com essa situação de estar crescendo, de estar sendo estabelecida cada vez mais essa área, os outros recursos da fisioterapia, eles estão entrando cada vez mais no ambiente de terapia intensiva. Então, hoje você vê o intensivista com eletrotermofoto,
em terapia intensiva. Você vê ele com a parte de mecanoterapia, com ciclergômetros, trabalhando. Você vê ele com próteses, órteses, que você prescreve dentro da terapia intensiva, que você pega um andador para auxiliar o paciente a deambular, certo? Já está se falando muito palestra de terapia manual dentro de terapia intensiva. Eu disse, meu Deus, eu vou ter que refazer. Vou ter que refazer cursos para ficar atualizada dentro da terapia intensiva, porque é um universo. E cada vez mais isso vem realmente crescendo. Então, sim, tem toda a questão de evitar a intubação de um paciente, que o fisioterapeuta ele pode fazer isso. Seja por manejo... De terapias de higiene brônquica que facilitem a remoção de secreção, diminuindo o trabalho respiratório, seja por terapias de expansão pulmonar para abrir áreas da telectasia, o pulmãozinho, regiões que estavam fechadas, a gente tem técnicas que vai expandir, vai reabrir esse pulmão, ainda em respiração espontânea. Se não for o caso, dá um suporte ventilatório de forma não invasiva ou mesmo invasiva e fazer também essa retirada, né? A gente não quer que vá, mas se tiver que ir, a gente também tem que apontar o momento certo, né? Para não haver prejuízos na saúde daquele indivíduo. E aí, uma vez que ele vá, precisar desse auxílio ventilatório, seja não invasivo, seja invasivo, a gente também vai auxiliar na retirada desse auxílio ventilatório, certo? E restabelecer. E assim como as outras áreas, a gente também faz prescrição de cinesioterapia, e inclusive para musculatura respiratória. Que a musculatura respiratória é músculo esquelético, não vamos esquecer disso, né? Então, sim, eu vou avaliar a força de musculatura respiratória, eu vou avaliar o endurance dessa musculatura e posso e devo traçar planos terapêuticos que envolvam fortalecimento ou treino de endurance para essa musculatura. Então, assim, a gente tem um mundo para trabalhar. Você pode utilizar o método de Kabat, o FNP, né, para trabalhar com o paciente. Então, a gente já sabe hoje, cientificamente falando, que os estudos comprovam que quanto maior a força da musculatura do indivíduo, musculatura periférica de membros, principalmente membros superiores, melhor a função pulmonar. Então, por que é que eu vou ficar fechada numa visão ultrapassada de só querer fazer ajuste de botão de ventilador, né? Então, isso foi coisa lá para o passado e foi bem interessante porque há cerca de um pouco mais de 10 anos, né? Os fisioterapeutas intensivistas, eles ficaram um pouco loucos, né? Quando alguns artigos publicaram que a fisioterapia respiratória, ela não estava sendo efetiva no ambiente de terapia intensiva, né? E foi aquela confusão, aquela artigos internacionais, né? E aí foi quando, na verdade, 10 anos eu estou sendo, assim, eu acho que mais de 15 anos isso. E aí foi quando a fisioterapia começou a ter um novo olhar. Poxa, peraí, não adianta eu ficar revoltado. O estudo, ele foi bem desenhado, ele é multicêntrico, né? Que aí vem também a nossa importância de estar atualizado nessa parte, né, professor Ítalo? De conhecer a literatura científica, de saber se eu posso confiar ou não. Sim, estava tudo bem desenhado, então a fisioterapia está fazendo alguma coisa errada. E aí foi quando se voltou para olhar a essência da fisioterapia. E aí, entre aspas, começou a se valorizar mais essa parte de fisioterapia motora. E hoje, você vê as outras categorias brigando pelo fisioterapeuta e pelo fisioterapeuta de qualidade dentro do ambiente de terapia intensiva. É bem legal. Se deixar, eu falo direto. Não, é ótimo. Gente, eu acho que a mensagem inicial aqui, Priscila, foi muito clara. Porque nós precisamos entender que, na verdade, não existe isso de desmembrar o tempo inteiro fisioterapia respiratória, fisioterapia motora, é tudo sinesterapia. A gente aprendeu a fazer sinesterapia. Qual é o objetivo dessa sinesioterapia? Seja para melhorar a função respiratória, seja para melhorar uma função motora de um determinado membro, isso aí é uma outra questão. Mas se a gente for para os princípios... Se a gente for, né, exatamente o que é que você deve realizar em etapas para você conseguir cumprir o seu programa de cinesioterapia, ele não difere muito. Vai diferir, talvez, dos mecanismos que você utilize, vai mudar, obviamente, alguns instrumentos, a depender da área que você esteja atuando. Então, isso não existe. Então quer dizer que eu sou fisioterapeuta intensivista,
eu sou da área respiratória, vou lá, faço o treino respiratório com o paciente e vou embora e não mobilizo o paciente. Isso Exato. Faz parte, isso faz parte da recuperação respiratória, né? É, Priscila foi muito clara em dizer que a gente não deve esquecer que função pulmonar, quem realiza a função pulmonar, são músculos. O pulmão sozinho não desempenha a sua função principal. Exato. Então, como é que você acha que vai fazer sua fisioterapia respiratória sem fazer uma fisioterapia motora para músculos de função respiratória? Né? Não existe isso. Então, assim, eu acho que a primeira mensagem é entender que esses atributos, eles vêm em conjunto, desde o início do seu curso de graduação, né? Estou pensando aqui no nosso aluno, que ainda está na graduação, está aqui assistindo a gente. Nós temos alunos de meio de curso que estão aqui assistindo, né, essa transmissão, e é muito importante que vocês já pensem, ainda aqui pagando a disciplina de cinesioterapia, por exemplo, que são esses os seus princípios básicos. E depois, quando você for para a área de terapia manual, de respiratória, de neuro, todas elas vão ter as suas aplicabilidades e os seus objetivos. Mas a base, se você for para a base, ela não difere muito. Ela vai ter princípios que se aplicam a tudo. Se você pensar, né, Ítalo, licença aqui, na questão da postura viciosa do leito, se você não tomar cuidado, por exemplo, para evitar isso aí, e se o paciente também já vier com algum grau de encurtamento, aquela musculatura ela vai estar completamente fora da sua origem em seção, né? O torque dela vai estar totalmente modificado. E o padrão de encurtamento, ele pode restringir a movimentação torácica, desfavorecendo, né, a função pulmonar. Então, não tem como fugir. Então, a gente acha assim, não, eu só vou aprender terapia intensiva no final da faculdade. É, a parte que realmente cabe apenas para terapia intensiva, você só vai ver no finalzinho, porque a disciplina, né, fica no final da grade, mas você já começa desde o início, desde a anatomia, fisiologia, bioquímica. Ítalo, seu áudio, tá mudo. Aí, e essa falha leva muitas vezes o aluno a ter uma grande dificuldade em fisioterapia respiratória quando chega no final de curso. Porque precisa ter a maturidade para entender, como você acabou de dizer, que fisioterapia respiratória ele começou a aprender lá no segundo período, quando ele estava pagando anatomia. Agora, no quarto período, quando ele vai pagar a cinésio, né? Quando ele chega no final do curso, ele só vai aplicar tudo isso que ele já viu. Então, já vem uma grande trajetória e uma crescente de conhecimentos. Não dá para querer aprender tudo de fisioterapia respiratória só quando chegar nas disciplinas de final de curso, né? Mas aí, Priscila, eu acho que esse ponto é importante. Nesse transcorrer, o que é que você acha que os alunos devem, né, já começar a pensar? Eu sou um aluno de quarto período. Né, o que é que você acha que eu devo ir agregando valor, já pensando que eu vislumbro um futuro profissional da terapia intensiva? Nesse transcorrer de curso dos alunos, o que é que você acha que são pontos-chave muito importantes para eles se aterem nessa formação? Certo, eu vou misturar um pouquinho essa resposta com a parte pessoal da minha vida e com realmente, assim, meio que dando o pulo do gato para quem está aqui nos acompanhando, certo? Então, eu era terceiro período da faculdade, certo? Eu fiz a faculdade lá em Aracaju, porque minha família é toda de lá, de Sergipe, né? Eu vim para cá logo depois que me formei. E o interessante é que quando eu cheguei no terceiro período, ia ter o Congresso Brasileiro de Fisioterapia em Salvador, né? E Aracaju e Salvador é feito aqui, Recife, João Pessoa, né? As pessoas vão muito de um lado para o outro, então boa parte da minha turma foi. E naquela ocasião, né, eu estava passando uma fase da minha vida que, apesar de ser terceiro período, eu já estava me separando, aquela coisa todinha, não queria saber muita coisa assim. E o Congresso era só, vamos dizer assim, um motivo, uma justificativa para viajar, certo? Só que meu pai virou para mim. Priscila, os nossos alunos de hoje não sabem como eram os nossos congressos de antigamente. Priscila. Maravilhoso! Incrível! Era um negócio incrível. A gente estudava muito, tinha muito conhecimento compartilhado,
mas também era uma oportunidade de compartilhar muitas outras vivências durante esse congresso. Era incrível. Exatamente. Maravilhoso. E assim, o que é engraçado, que eu entrei na fisioterapia para trabalhar dança com deficiente físico. Na minha história, né, eu fui professora de dança, fiz parte do corpo de baile, então eu fui com esse sentido. Não sabia qual área eu ia seguir, se não seguisse essa parte de dança, mas eu não gostava nem de traumato ortopedia, nem da parte de dermato, e nem eu gostava um pouco de neuro. Aí não tinha curso de neuro, né, nesse congresso, aqueles cursos, aqueles mini cursos que tem, né, tipo, antes de começar as aulas do congresso. É, e meu pai disse que eu só viajaria para o congresso se eu fizesse mini curso, mas ninguém ia fazer, né? E eu disse, meu Deus, que curso que eu vou fazer? Aí eu fui ver lá e, por eliminação, eu olhei, tinha lá fisioterapia respiratória, né? Aí respiratória e terapia intensiva. Aí eu não fazia nem ideia nem para onde ia essa questão, essa área de atuação da fisioterapia, né? Mas eu, como uma boa pessoa, sempre obedeci pai e mãe, né? Não estou dizendo que eu era santa, mas obedecia, então tá bom, vamos pro curso. Gente, era assim, não dormia porque passava a noite brincando com os colegas, né, fazendo farra e tudo, não sei o quê, e todo mundo dormia pela manhã, e eu, feito zumbi, ia assistir as aulas no congresso, nesse curso, né, com profissionais, referências nacionais, né, e eu nem sabia quem era. Os bambambãs, tipo, Maria da Glória estava lá, que vocês estudam muito pelo livro dela, né, a gente estuda muito pelo livro dela, é mineira, né, e tá aí assistindo. Eu lembro que eu sentava lá no fundo, encostava minha cabeça e ficava assim, ó. Toda desse jeito. E morrendo de sono. Ou então assim, apoiada e olhando. Aí quando começou a falar que vinha um raciocínio pra lá, outro pra cá, que não sei o quê, eu... Menina, não é que isso aí é interessante? Não é que isso aí é interessante? E foi quando eu comecei a me apaixonar por essa parte respiratória e de terapia intensiva, né? Aí, por que que eu tô falando isso? Porque o meu pai sempre me... Meu pai e minha mãe sempre me ensinaram o seguinte: vá para tudo que você tiver oportunidade, porque é bom que você conheça todas as experiências, para você saber exatamente o que é que você tem afinidade, né? Então, veja, eu, por um pedido de meu pai, porque se ele não pedisse, eu ia estar no congresso, mas não ia estar nesse curso, certo? É, pela minha imaturidade na época, né? Pela minha imaturidade da época, e foi aonde realmente eu me apaixonei, e a partir desse momento, veja... Quando eu estava chegando no finalzinho da faculdade, já para colar grau, o pessoal, tudo certo que eu ia para a parte respiratória, e eu na dúvida, não, eu não sei se eu vou para a respiratória. Mas desde esse momento, o pessoal já começou a me traçar para aí, que aí eu na faculdade, me envolvi com os eventos, e tudo que tinha de respiratória a gente começou a fazer, eu e a minha turma, certo? Então, o que é que a gente vai traçar o caminho? É, bom, pensando se eu vou fazer terapia intensiva ou não, né? O ideal é que a gente comece fazendo tudo que a gente pode fazer na época de graduação, né? E aí a gente fala de monitoria, de projetos de iniciação científica, de participações em congressos, certo? De estágios extracurriculares. Então, ah, mas eu não tenho muita afinidade pela área tal. Mas surgiu a oportunidade, vá. Vá, porque todo conhecimento ele vem a mais. E lembre-se que a gente acabou de falar. Você pode trazer qualquer outro recurso de fora para dentro da terapia intensiva. Você pode inovar dentro da terapia intensiva ou da outra área que você queira seguir, certo? Mas aqui eu vou falar o quê? Vocês acabam sempre vindo para a respiratória. Quer ver? Deixa eu só interromper aqui a minha fala um instantinho e perguntar, professor Ítalo, sua especialidade é quiropraxia, correto? Correto. Mas você tem curso de pós-graduação em respiratória, não tem? Correto. Minha primeira especialização foi em cardiorrespiratória. Tá vendo, galera? E me ajudou muito, Priscila, eu vou até falar sobre isso depois, mas sem falar. Continue. Não, fica à vontade, pode falar. Não, mas é porque eu acho que tem algumas coisas que dão base para você entender muito do funcionamento do resto. Se você me perguntar quantos foram os plantões que eu tirei depois da minha pós de casa respiratória, comparado aos de Priscila, foi quase nada. Mas... me deu um entendimento muito forte de fisiologia, tanto da parte cardio como da parte respiratória, e você começa a entender o paciente de uma outra ótica, né? Não é só uma musculatura isolada, né? E mesmo que não seja só aquela musculatura, não é só aquele contexto daquele membro isolado, né? Não é só um problema postural que o paciente tem. Hoje, quando o paciente chega, eu sou da área de quiropraxia, eu atendo quiropraxia no meu consultório semanalmente.
Mas quando chega um paciente com deficiência na região torácica, a primeira pergunta que eu faço para ele de doenças associadas são as doenças respiratórias, né? E aí, porque eu tenho o entendimento de que todo o arcabouço está interferindo na mecânica respiratória. Sem dúvidas. Né? Então, Isso é assim, perfeito. não fica nada perdido. Por mais que naquela época eu acho, eu sempre gostei muito do ambiente hospitalar e eu queria muito trabalhar em ambiente hospitalar. Mas a vida foi me levando para outros caminhos que eu terminei, enfim, gostando mais e são coisas do destino. Depois a gente não, a gente só entende lá da frente. Mas graças a Deus que eu fiz a minha pós em cardiorrespiratória. Me deu uma base muito, muito interessante, muito profunda. Mas isso é verdade. Você hoje está vendo aqueles profissionais que são renomados, por exemplo, na parte de neuro, né? Mas que não tem como você pegar um paciente com sequelas neurológicas que, sem olhar a parte respiratória. Principalmente se eu estou falando de doenças neurodegenerativas, né? Então tem a questão. É muito chato, por exemplo, eu estou em casa, estou doente. Não, eu não, vamos supor. Alguém da minha família, um vô. Meus avós todos já morreram, vou falar de vô, para não trazer mal-olhado nem nada assim, né? Um avô meu doente e ele precisa de assistência de fisioterapia. Vocês acham que eu vou dar predileção para o fisioterapeuta que ele abrange as duas instâncias? Que ele tem, pelo menos assim, não estou dizendo que necessariamente ele esteja numa ventilação mecânica, mas é um profissional que ele dê cobertura nos dois âmbitos, respiratório e motora. Ou aquele que só venha para motor e o outro só para respiratória. Então quer dizer que se o meu avô começa a intercorrer agora, o fisioterapeuta motor chegou, vai fechar os olhos, vai fazer a parte dele e vai embora? Tá errado. Então, quando a gente tem essa experiência que passa por uma pós-graduação, que a gente vai ver os principais pontos, pelo menos, né? E mais frequentes, a gente tem o olhar daquele paciente que é potencialmente grave. Então, seu paciente pode chegar para você no seu ambulatório ou você ir no domicílio dele achando que ele está estável. Se você não tiver um olhar crítico ou uma experiência que seja desses cuidados mais intensivos, você vai não vai compreender. Mas se você tem isso aí, você pode estar salvando até a vida do seu paciente, porque ele vai recorrer precocemente para o profissional capacitado para resolver aquela situação. Certo? Então eu costumo dizer muito assim: o intensivista, você tira ele da terapia intensiva, bota ele onde você quiser e ele vai se adaptar, ele consegue. Ele consegue pegar o pulo do gato, principalmente se ele for aquele intensivista que tem essa visão da abordagem motora, certo? Que é fisioterapeuta raiz, vamos dizer assim, né? Mas se você pega outro profissional de lá que não passou por uma experiência em terapia intensiva, ele não vai desenrolar facilmente dentro do ambiente de terapia intensiva, né? Então veja aí, estou falando da realidade dele, mesmo ele não trabalhando dentro da terapia intensiva, né? Isso é verdade. A gente precisa primeiro entender que, claro, a depender do nível de necessidade desse paciente, né? Se ele está na atenção terciária, é inevitável a gente ir realmente para a necessidade do intensivismo. Mas nem sempre o paciente é um paciente da atenção terciária, né? Isso. Mas você precisa sempre ter uma abordagem multidisciplinar. O paciente nunca, dificilmente, é um paciente que só tem uma necessidade isolada de qualquer os outros sistemas que você não precise intervir também, né? Avançando um pouquinho mais aqui, Priscila, a gente precisa agora passamos um pouco sobre essa trajetória acadêmica, mas além da trajetória acadêmica, dentro dos 5 anos de graduação, quais formações adicionais você acha que seriam necessárias para esse profissional conseguir, né, ter sucesso na sua carreira? Certo. O atalho que eu dou é vocês baixarem o último edital de prova de títulos de pré-especialista de fisioterapia em terapia intensiva. Certo? Por quê? Já cabe dentro dessa discussão, né, professor Ítalo? Essa questão da especialização, Sim, posso sim, trazer já sim. agora, né? Então, vejam só. Fazer uma pós-graduação em terapia intensiva é diferente de você ter o título
de terapia intensiva. Mas por que se faz necessário? Porque a prova de título de especialista, você só vai poder fazer, se submeter, quando você já tiver pelo menos 2 anos de formado, certo? E é uma prova que você não concorre com outras pessoas. É você com você mesmo, tendo que fazer só a pontuação mínima exigida por aquele edital, tá certo? E são 3 etapas a prova. A primeira etapa são questões objetivas. A segunda etapa, que é realizada no mesmo dia da prova objetiva, são questões discursivas. Na época que eu fiz, foram 4 tópicos para você escolher 2 e discursar lá, certo? Mas aí tem número de palavras, tem espaço, tem tudo assim que você tem que trabalhar. Aí a justificativa de minhas provas ainda serem abertas, não reclamem. Certo? Né? E tem que evoluir em prontuário, né? A gente tem que aprender a se escrever direitinho por causa do prontuário, não vamos esquecer, certo? E aí, você pontuando o menor valor, pelo menos o menor valor exigido para a objetiva, a sua prova discursiva vai ser corrigida. Se você passou na prova discursiva com a menor pontuação, aí o que é que vai acontecer? O edital vai recrutar aquela relação que foi divulgada, né, dos aprovados nessas 2 etapas, para que ele apresente a documentação comprobatória da prova de títulos dentro da prova de títulos. E aí, essa prova de títulos, dentro da prova de títulos, ela é... É tudo isso que você fez na sua vida acadêmica nesses 2 anos de formado. Por exemplo, se você tem monitoria com determinada carga horária ou com um determinado período de tempo, depende do edital, certo? Se você tem participação em projetos de PIBIC, né, ou de iniciação científica, se você tem artigo publicado, participações em congressos, certo? Oi? Projetos de extensão. Projetos de extensão, exatamente, cursos, dependendo de carga horária, e aí entre os cursos também de quem? De pós-graduação. Então, vejam só, ainda que eu, se eu fizer um, por mais que eu não tenha o título de especialista em terapia intensiva, é bom, é necessário que eu faça uma pós-graduação em terapia intensiva, porque essa pós-graduação, ela vai pontuar para a prova de títulos. Certo? Porque eu tenho conhecidos que até hoje, já são formados há mais de 10 anos, e que eles não se submetem à prova porque eles não têm titulação suficiente para passar por essa etapa da prova de títulos. Passa na objetiva, passa na discursiva, mas é barrado pela prova de títulos. Então, assim, e por que eu vou fazer uma prova de especialização, uma pós-graduação em terapia intensiva e eu não vou fazer uma residência? Não, tudo bem, a residência é ótima, vá, mas quantas vagas existem? Quantos profissionais saem por semestre formados? E quantas vagas anuais para residência existem? Então, não cabe todo mundo, certo? Não cabe todo mundo nos programas de residência. Então, o que é que eu vou fazer? Sem sombra de dúvida, uma pós-graduação, certo? Que aí tenha, pelo menos, professor Ítalo, me ajude aí se eu errar, 360 horas, que é o mínimo reconhecido pelo MEC, que vai pontuar nessa prova de títulos, e que dentre essas pós-graduação e essa carga horária, tenha carga horária prática, né? Que aí o professor Ítalo vai falar mais um pouquinho do que a Nassau tem como proposta, também eu acho interessante já distribuir aqui essa informação, mas eu tenho que ver a parte prática. Então, professores qualificados, professores que estejam atuando, porque não adianta pegar aquele professor que só está na teoria, não, porque o interessante é a gente compartilhar os aperreios dos plantões, né? Naquele dia eu não dormia, eu tava com dor, teve que dobrar, e aconteceu isso, e aconteceu aquilo, né? A história fica mais emocionante, assim, agarra mais dos alunos, né? Tem um monte de meme dizendo assim, né? Estamos no plantão, aí tá lá, o fisioterapeuta estagiário, aí, intercorrência, chama o físio, aí o fisioterapeuta fica, ai... E o estagiário, intercorrência, quer aprender, né? quer aprender. Então, a pós-graduação, ela é interessante, sim, sem sobra de dúvidas. Diz aí, Ítalo. Ô Priscila, eu não tenho tanto conhecimento de prova, da prova de título, era bom essa pergunta ser sanada, não sei se você vai lembrar desse aspecto do edital. Mas eu lembro que para algumas especialidades, para alguns títulos, o conselho exige que tenha uma especialização antes. Eu não sei se o caso de terapia intensiva tem isso, se é só uma pontuação adicional, ou seja, se é um fator determinante para ele avançar no processo,
ou se ele conseguir essa pontuação de títulos por outros caminhos, por outros títulos, compensaria. Você sabe? Olha, você sabe? Sei, ele não exige que você tenha a pós-graduação em terapia intensiva, certo? Mas lembrando que isso pontua. E aí tem uma particularidade. Seja para pós-graduação, lato sensu, stricto sensu, mestrado, doutorado, certo? Assim, por exemplo, eu vou fazer a prova de terapia intensiva, né? Uhum. Eu tenho, por exemplo, meu doutorado é bioquímica e fisiologia. Eu pontuei como doutora, mas uhum. Eu pontuei como doutora de áreas afins. De áreas afins. Uma situação abaixo do que aquele profissional que tinha um doutorado em terapia intensiva. Então, assim, eu fiz uma pós-graduação em terapia intensiva, comecei a trabalhar em terapia intensiva, mas aí foi bom por um tempo, mas depois eu quero mudar e quero fazer prova de títulos para outra área. Essa pós-graduação em terapia intensiva, ela vai contabilizar também, vai pontuar lá nessa prova de títulos, mas como área afim. Entendi. Aqui, para a prova de especialidade terapia intensiva, como área de atuação, pontua bem mais. Bem mais assim, algumas pontuações a mais, você quer, vai para cima. Aí você me pergunta, não é pré-requisito, né? Ou é? Aí eu digo, não é. Mas a questão tá aí. A pessoa, normalmente, o profissional que não vai para uma pós-graduação não é aquele profissional que na época de academia, né, de graduação, ele participava das atividades acadêmicas, né, uhum. extracurriculares. E aí é aquele que não vai ter a pontuação, como existem vários outros aí. Sem dúvida. Tá entendendo? E tem um outro, aspecto que eu acho que é muito importante nisso, a gente depois vai tratar um pouquinho mais daqui a pouco, mas após, não seria o determinado para você conseguir o título no futuro. Pode ser que só ter após você não consiga. Mas, sem dúvida nenhuma, ter após lhe ajuda no processo desses dois primeiros anos. Sim. Porque vai lhe dar inserção em mercado, vai lhe dar experiência, vai dar a você, inclusive, condições de melhorar os seus futuros títulos. Olha, aqui no Recife, eu posso assegurar que os serviços privados estão exigindo para contratação, pelo menos, uma pós-graduação de especialização. Né? Assim, então, uma pós-graduação em terapia intensiva para ser contratado. Isso é realidade. A Natália fez uma pergunta aqui no nosso chat, que eu acho que é bem importante esclarecer. Os tipos de pós-graduações que podem ser úteis, digamos assim, importantes para terapia intensiva. E aí eu acho que é importante a gente só primeiro, antes de separar o joio do trigo, como você disse. Primeiro, tudo é pós-graduação. Terminou a graduação, é pós. Terminou a graduação que você fizer acima, é pós. Seja a sua residência, é uma pós-graduação. Seja a sua especialização, é uma pós-graduação. Ainda tem a possibilidade de você fazer um MBA, por exemplo, se você quiser enveredar para a área de gestão hospitalar, gestão de serviços de saúde, você pode fazer um MBA, que é mais voltado para a área, né, administrativa. Você pode fazer um mestrado, você pode fazer um doutorado. Tudo isso é pós-graduação. Agora, existem dois níveis de pós-graduação. O nível lato sensu, que incluem residências, especializações e MBAs. Estão dentro do que nós chamamos pós-graduação lato sensu. E existe um degrau acima de pós-graduação, que é stricto sensu. Stricto sensu está mais voltado para aquelas pessoas que querem se dedicar à academia, que querem se dedicar à pesquisa, que querem se dedicar à docência. Aí você faz um mestrado e um doutorado. Estão já a um nível acima de especialização, de MBA, de residência. Então, geralmente, isso é um caminho de progressão que o profissional faz, né? Ele passa por especializações lato sensu, que alguns escolhem residência, outros escolhem especialização, e chegam a ir para o stricto sensu, fazendo um mestrado, fazendo um doutorado, fazendo um pós-doutorado, e nunca para, porque a gente nunca para de estudar. Essa é a boa notícia que eu tenho para dar para vocês, é que nem eu, nem Priscila. Pleno dia de estudante.
A gente nunca paramos de estudar. Somos professores por acaso, mas estudantes também. Estamos aqui ainda comemorando o nosso dia junto com vocês. Exatamente. Priscila, mas aí já que estamos aqui tratando do lato senso, acho que a pergunta que a Natália estava nos fazendo é que a gente possa separar um pouquinho das diferenças entre uma residência na prática, uma residência e uma especialização. Você já falou que, gente, residência precisa fazer é quase um concurso público, né, Priscila? São lançadas vagas, né? São vagas públicas que você faz, tem pouquíssimas residências que são privadas, mas a grande maioria delas são públicas, você recebe, inclusive, uma bolsa, né, para fazer a residência, mas as vagas são extremamente limitadas. Né? Se vocês acham que aí passar num vestibular, por exemplo, já é concorrido, passar numa seleção de residência é muito mais concorrido. São profissionais do Brasil inteiro concorrendo para aquelas vagas. E geralmente quem faz num estado corre para fazer no outro, só não vai se coincidir as datas das provas. Porque quer tentar em todo lugar para conseguir passar. Residência realmente é extremamente concorrida. Mas tem diferenças do que é você fazer 2 anos de residência e o que é você fazer 1 ano e meio, ou até mesmo 1 ano, de especialização. Não é só o tempo, né? Isso. Na verdade, assim, a primeira coisa que eu já chamo a atenção aí é o seguinte: você já pode tentar a residência logo de cara, assim que terminar a faculdade. Se conseguir ser aprovada, beleza, vá fundo, eu super recomendo, certo? Mas a questão é que na prova de residência também tem prova de títulos. Certo? Também tem prova de títulos. Então, você tem que ter tido uma vida acadêmica boa, que preencha... minha sugestão é, vai, baixe o último edital de prova de residência do local que você vai querer fazer parte da seleção, certo? Do programa de residência. Baixe o edital e veja quais são as exigências. E busque preencher aquela titulação que ele está pedindo ali. O que é que vai acontecer? Possa ser, que é o que acontece com a grande maioria, que não seja aprovado no primeiro momento, na primeira vez que faça a prova de residência. Então, aí já fica outra dica. Você entrando para uma pós-graduação na área do que você vai prestar a residência, como a de respiratório e terapia intensiva, que é onde tem mais vaga de residência também. São poucas as vagas, mas a maioria das vagas de residência ainda estão voltadas para a parte de terapia intensiva. Aí você faz o quê? Até para você se preparar, você pode fazer dessa sua pós-graduação de especialista em terapia intensiva como um preparatório para a sua seleção. E aí você vai fazer como? Você vai fazer tanta parte teórica e vai ter já a parte da experiência prática. E, ao mesmo tempo, você pode começar a ganhar experiência, porque assim, se você já tiver matriculado e cursado a um determinado X percentual de carga horária da pós-graduação, você pode concorrer a vagas para trabalhar em serviços, certo? Em alguns serviços. E aí você vai ganhando e você vai ter currículo suficiente para pontuar bem na prova de títulos. Então, você vai estar à frente, pelo menos, daqueles que não vão ter essa pós-graduação, certo? Mas aí, vamos dizer, você passou para ter uma pós-graduação em especialização de terapia intensiva e passou na prova de residência. O que é que eu devo escolher? Bom, você vai ter que escolher o que é que você quer, o que é melhor para você, né? A residência, ela exige uma carga horária muito maior do que a prova... do que a pós-graduação na terapia intensiva. Então, por exemplo, você é bolsista. Para você ser bolsista, você tem que ter dedicação exclusiva. Você não pode tirar nenhum plantão a mais, você não pode atender nenhum paciente em domicílio, você não pode fazer nada, porque se por acaso você for denunciar, tem que devolver bolsa, responde processo ético, por aí vai. Né, professor Ítalo? Você sabe. A residência, gente, você é um funcionário do Estado. Você é um funcionário, exatamente. O Estado está lhe pagando, está recebendo uma bolsa para prestar X carga horária de plantões. Em terapia intensiva, a gente fala em plantões, né? Então, você vai dar, sei lá, por semana, 3 plantões de 12 horas, não sei exatamente quanto é, porque cada programa de residência muda um pouco, mas você precisa
cumprir aquela carga horária de trabalho mesmo. Ítalo, mas tem um percentual prático também, teórico também, né? De seminários, casos clínicos, né? É, exato. Ítalo, mas eu não estou estudando, eu não fui lá para aprender. Foi lá, tem professores também que vão lhe orientar, tem os preceptores que vão lhe orientar. Vai ter uma parte dessa carga horária que você vai estar discutindo casos. Não é bem uma aula assim, expositiva, como a gente costuma ter na graduação. É mais discussão, porque ali já são todos profissionais, é exposição de casos e discussão em cima de casos. Você obrigatoriamente já tem que ter o conselho, né? Também lembrando... Isso, todos já estão registrados, portanto, todos já podem atender, você tem que estar, né, com o registro em dia no COFIT. Então, é algo muito mais voltado mesmo para o mercado, assim, para trabalho e tal. E é um crescimento teórico em cima de casos que estão sendo estudados, que estão sendo vivenciados. Na pós-graduação... Só é uma particularidade. Você vai ter preceptores, vai. Mas nem todo preceptor ele tem formação para passar o conteúdo de forma qualificada, certo? Porque, por exemplo, eu sou concursada do Estado, né? Tanto em um serviço quanto no outro. Então, eu não posso negar receber um residente. Não, ó, no seu setor vai ter residência, o residente vai rodar com você e PRIO. Eu não posso negar, porque está dentro das minhas atribuições. Qualquer funcionário do Estado está dentro das atribuições. Mas eu posso não facilitar a tua vida, se eu não tiver afim, vamos dizer. Não é o que costuma acontecer, mas o que é que eu estou começando a separar? Né? Você também tem que ver, a conhecer a pessoas que se formaram naquele serviço de residência. Certo? Porque a gente sabe que às vezes fica uma sobrecarga para o residente e esquecem um pouquinho, às vezes, que ele é estudante. Eu não estou dizendo que isso é certo, nem que todo programa é assim, tá? Mas tem esse perfil. Quando você vai para a pós-graduação, você tem. Você já vai estar com pessoas que estão ali para essa finalidade. Existe um propósito um pouco diferente aí. Eu não estou dizendo que a pós-graduação é melhor, a residência é melhor. Eu não estou dizendo não, isso, vai depender do que você quer. É um foco didático, né? Exato. Um foco didático. Está mais voltado ao aprendizado teórico aliado à prática. Não é que não tem prática também, mas as pessoas têm já uma formação e um pensamento para a didática para que o aluno tenha a melhor forma de aprendizagem possível. Nem sempre isso está acontecendo na residência, porque, como Priscila falou, às vezes existem profissionais ali que são muito bons na prática, excelentes, com vasta experiência, mas que talvez não tenham uma formação didática para passar conhecimentos, para ensinar, né? Então, acho que essa diferença é muito boa, Priscila, muito interessante. Gente, e aí... Me cortei, Priscila, você ia complementar? Não, tudo certo. Então, e para ficar claro, eu vi que tem uma outra pergunta que já vou levantar aqui, mas para ficar claro, de algumas exigências de programas de especialização para que seja realmente reconhecido como especialização. Eu acho muito importante trazer esses aspectos aqui, gente, para deixar vocês conhecedores de regulações, para que vocês não sejam enganados, né, não sejam enganados é algo muito forte, não sejam levados a achar que uma determinada formação é uma especialização. Então, para que seja considerado uma especialização, primeiro ponto, precisa ter pelo menos 360 horas de carga horária total ou curso. Ítalo, precisa ser de 2 anos? Não. A carga horária do curso precisa ser 360 horas. Como a instituição que é ofertante dessa pós-graduação vai dividir, distribuir essas 360 horas, pode ser que você conclua em 1 ano. Não tem problema. Isso vai depender de como vai estar distribuído aí essas cargas horárias durante as semanas, os meses, o seu calendário acadêmico é quem vai dizer. Pode ser que você conclua em 1 ano. Tem pós-graduações que concluem até antes de 1 ano, né? É possível. Então, esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, que é muito importante também. Mais que metade de todos os professores da pós precisam ter titulação estrito senso.
Lembra da diferença que eu expliquei para vocês o que é pós-graduação lato sensu, stricto sensu? Estou querendo dizer para vocês que para o Ministério da Educação, ele só considera o seu título de especialista, de fato, se quando você apresentar o diploma, tem lá o nome de todos os professores. E ao lado do nome de todos os professores, tem que checar qual é a titulação máxima daquele professor. De forma que mais da metade de todos os professores precisam ser mestres ou doutores. Se não for essa proporção, você perde o título. Você perde sua especialização. Ela não é considerada mais especialização. Então, mas não tem 360 horas? Tem. Mas um dos critérios não foram cumpridos. Não foi cumprido. Um dos critérios não foi cumprido. Tem que ter muito cuidado quando você vai fazer essa escolha. Oi, Ítalo, aproveitando a sua fala, envereda aí um pouquinho para essa questão de fiscalização em pós-graduação, porque de Isso. forma interessante foi questionado nas aulas que eu dei na disciplina de tópicos ontem, né? Porque disseram: ah, tem alguém que fiscaliza a pós-graduação, como o MEC fiscaliza a graduação, né? E aí você está trazendo um ponto exatamente que cabe à fiscalização. É auditado também, o Ministério da Educação tem essa responsabilidade, né? A gente faz parte de um corpo de membros que são auditores do Ministério da Educação para o ensino superior. Ensino superior inclui graduação e pós. E a pós-graduação, ela é auditada, de todas as instituições, ela é auditada quando a unidade, ou seja, quando aquela instituição está sendo auditada, né, quando ela vem ser avaliada. Diferente da graduação, que cada curso passa por um processo avaliativo, e aí os avaliadores vão se deter a avaliar o corpo docente daquele curso, as estruturas físicas daquele curso, a matriz curricular daquele curso, e vai atribuir uma nota para aquele curso. A pós-graduação, ela é avaliada quando a instituição é avaliada. E aí é levantado todos os documentos dos cursos de pós-graduação, todos os professores dos cursos de pós-graduação, carga horária, matrizes curriculares, tudo, para que seja atribuído também pontuações. Então, passa por processos fiscalizatórios do mesmo jeito. Por que é que a gente está dizendo isso? Porque é muito importante que se tenha um cuidado ao fazer a escolha de onde você vai investir tempo e investimento. Porque, Priscila, tem muitos casos por aí que, na verdade, estão oferecendo aos nossos egressos, aos nossos alunos, estão oferecendo curso de formação, curso de aperfeiçoamento. Ítalo, que danado é curso de aperfeiçoamento? Curso de aperfeiçoamento, gente, é um curso de extensão grande. Não lhe dá um título de especialista. Você não se tornou especialista. Você tem uma formação. É ruim o curso? Nem sempre. Às vezes o curso é excelente. Pode até ser muito bom. Tão bom quanto a especialização. Pode ser muito bom. Mas é importante separar uma coisa da outra. Não queiram fazer curso que tem, sei lá, 400 horas, sem todas as prerrogativas para uma especialização, sem ser ofertado por uma instituição de ensino superior credenciada no MEC, Exato. porque sem credenciamento no MEC não pode haver essa oferta. E isso vai impactar lá na prova de títulos, né? Porque lá Exatamente. Então, eles fazem nós estamos a a análise checar. a checagem, exatamente. E se você mandar eles entenderem que não é, né? Eles provarem que não é, ele não pontua. Entendeu? Teve uma pergunta aqui que eu acho bem interessante, a Camila perguntou aqui. O que é que vocês acham de pós-graduação para fisioterapia, que é a distância? Vocês acham que é viável para o aluno esse tipo de curso? Aí eu vou fazer um comentário e depois eu abro para a Priscila comentar. Existem hoje, gente, e eu acho que a pandemia veio também. Óbvio, teve muitas coisas ruins, nós estamos passando por um momento devastador socialmente, mas
eu já começo a visualizar avanços que todo, depois de todo grande processo de cisão na história, a gente tem um grande passo. E eu começo já a ver isso, por trabalhar também já na educação durante muito tempo, a gente já começa a visualizar grandes transformações acontecendo. Fomos obrigados a evoluir 10 anos em 6 meses no processo educacional brasileiro. A gente estava muito atrás quando a gente analisa o Brasil comparado com metodologias de outros lugares no mundo. Essa é a realidade. E o Brasil ele teve que dar passos largos agora nesse período para conseguir se manter num processo educacional digno, minimamente digno. Essa introdução é para falar para vocês que a gente precisa romper um pouco do preconceito, a palavra é essa, que se tem a ensino à distância. Quando eu falo ensino à distância para fisioterapia, inicialmente se tem uma barreira muito grande. E aí é preciso que a gente entenda como está esse ensino à distância sendo ofertado. Existem várias modalidades, várias formas de se fazer ensino à distância hoje. Existe uma maneira de fazer ensino à distância em que você assiste às aulas gravadas, você não tem contato nenhum com o professor, que você recebe um material escrito, né, por uma editora. Tem várias maneiras. Mas existem ensinos que agora vocês estão bem mais familiarizados com esse modelo, que é um ensino remoto, em que o professor está, como nós, conversando em tempo real com você, compartilhando os conhecimentos já adquiridos nesses anos de experiência. A única diferença é que o professor, ao invés de estar na sala de aula, transmitindo o seu conteúdo numa TV e você sentado na cadeira, você está em casa. Eu não sei carteira, não foi, professora? Não. Eu não sei me dar aqui falando carteira, né? Eu aprendi assim, né? A diferença é que você vai estar em casa, no conforto do seu lar, o professor no escritório dele ou na casa dele, transmitindo o conhecimento pela tela, agora do computador, do tablet, do celular. Isso as partes teóricas, porque todo curso tem a parte teórica. E essa parte teórica, ela pode ser ofertada no ensino remoto, né? No ensino ao vivo, como esse que a gente está tendo aqui. Embora esse conteúdo que também pode ficar gravado. Essa live está ficando gravada e outras pessoas vão assistir aqui no canal do YouTube depois. Mas ela aconteceu ao vivo. As pessoas estão fazendo perguntas, inclusive essa, a gente pegou agora da nossa audiência. Então, essa interação é possível estar acontecendo. Quem quisesse utilizar desse momento ao vivo, que é extremamente rico, né? E, na hora de ter que ter a prática, porque os nossos cursos de fisioterapia exigem isso, na hora de ter que oferecer a prática, a gente sai do ambiente digital e vai para a prática. Seja ela numa clínica escola, seja ela no ambiente hospitalar, numa UTI, na própria terapia manual, num consultório de dermatofuncional. Isso significa que você otimizou toda a parte teórica que você poderia ter numa sala, você está tendo aqui, mas é uma sala virtual, com interação em tempo real com o professor, inclusive com alunos do Brasil inteiro, interagindo com a gente, compartilhando também suas experiências. Porque lembre-se, na pós, esse compartilhamento de experiência ele é muito mais rico, porque todo mundo já é profissional, está todo mundo trabalhando, mas cada um numa realidade diferente. Agora, na hora de ter a prática, não. Aí a gente recolhe, vamos todos para a prática real, para o ambiente hospitalar. Então, vai existir a prática. Esse tipo de ensino eu acredito muito. Eu acho que a gente vai começar a viver essa experiência agora de uma forma muito mais harmoniosa, sem preconceitos, inclusive
entendendo que, pelo custo-benefício, para o próprio aluno, é muito mais vantajoso modelos assim, híbridos, né? Esses modelos em que a gente tenha, na educação a gente chama um nome difícil, para quem não conhece, a gente chama ensino síncrono, né? É uma educação que ela utiliza o ensino remoto como base para a teoria e ensina na prática, no presencial, tudo que é necessário ter no presencial. Então, por exemplo, nós temos na pós-graduação, no Grupo Ser Educacional, a pós-graduação de fisioterapia em terapia intensiva, na pós ao vivo. Né? O que é uma pós ao vivo? Exatamente como eu expliquei. As teorias são assim, nesse ambiente virtual, mas com interação em tempo real, todo mundo tirando suas dúvidas, interagindo com o professor, com a possibilidade também de abrir sua câmera, de ligar seu áudio, de interagir, de comentar. E toda a prática ser na UTI. Toda a prática realmente acontecer, como já acontecia no nosso presencial. A gente não mudou em nada. A carga horária da prática presencial é a mesma carga horária da prática da pós ao vivo. A mesma. A única diferença foram as disciplinas teóricas, que não são no ambiente físico da instituição, e sim no ambiente virtual da instituição. Eu acredito, professor, que as pessoas que ainda têm um pouquinho de dúvida se pode dar certo ou não essa nova forma de educação, né, é mais em questão em autodisciplina, né, porque é muito confortável estar no meu lar. Dia de chuvoso, como foi hoje, né, que a gente deu aula com Recife aqui caindo de chuva, né, e fica difícil de levantar da cama. Então, aí eu pego o meu telefone, ao invés de sentar e ter aquele preparo para o estudo, eu estou aqui, deitado, estou vendo. Então, aí desse jeito o aprendizado ele vai ser falho, porque faltou um pouco do compromisso que cabe à pessoa que quer aprender. Também, né? Então, e isso também poderia ter acontecido na sala de aula. Isso tudo, poderia acontecer na sala de aula. E aí eu acho que na pós, especificamente, a gente tem tido algumas experiências lá. Por exemplo, eu dei fim de semana passado aula na pós de traumato desportiva, que já estava, inclusive, na turma 2. A turma de traumato já tem uma experiência diferente. Porque o aluno, ele realmente está ali extremamente interessado. Aquilo que ele está vendo na pós dele no sábado, na segunda-feira ele tem um paciente para atender e ele já aplica na segunda-feira aquilo que ele estudou. Ele já tira dúvida em cima do paciente que ele está atendendo. Total. Então, assim, ele está muito mais ligado. Ele é mais focado, mais interessado, porque já é a área que ele escolheu para si, né? Muito mais. E traz também as experiências. Ítalo, o que eu vi essa semana foi um paciente novo que chegou com a lesão de L5, S1, com esse aspecto clínico, tal, e começa a discutir. E aí você fez o quê? E aí ele fala, e o outro menino lá no Rio de Janeiro diz assim, eu teria mudado essa conduta, tal. Fica uma discussão muito rica, né? Porque realmente cada um tem experiências diferentes e a gente está ali Formações diferentes, às vezes. Isso é bem legal. Isso é bem legal. Que talvez você tivesse esse network se fosse presencial, né? Não tem como. Para você ficar com o cara do Rio, ou ele teria que vir para cá, para o Recife, ou a gente se deslocar daqui para lá, né? E uma outra coisa que é muito importante, não é só alunos do Brasil inteiro, são professores do Brasil inteiro, né? Essa pós de traumato, por exemplo, a gente tem como professor o fisioterapeuta da Seleção Brasileira de Futebol. O cara é nosso professor. Ele nem no Brasil mora, ele mora em Londres hoje. Okay. Ele é fisioterapeuta do Arsenal, já foi fisioterapeuta do PSG. Assim, também fez o tratamento de Ronaldo Fenômeno, o Neymar. Foi tudo recuperado por ele. Então, assim, só um exemplo. São professores que a gente não conseguiria ter este professor em todas as nossas unidades de pós-graduação. É um exemplo, né? Professora Priscila, por exemplo, vai ser nossa professora de fisioterapia em UTI, que não conseguiria estar lá no Rio dando aula, estar lá na UNG dando aula. Não daria.
Né? Então, eu acho que isso também é muito bom. O aluno está tendo possibilidade de network, não só com outros profissionais, mas também com os próprios professores. Que aqui tem alunos da graduação e os alunos da graduação já sabem o quanto é importante ter um bom relacionamento com seus professores. Vão ser os primeiros profissionais que vão indicar vocês. Pois é, Ítalo, eu acho que isso aí é outro ponto que alguns alunos têm receio. Como é online, eu digo isso porque eu já recebi no direct do Instagram, né? Alguns alunos, professores, se tem validade, aluno, né? Porque, Se tem validade, né? Porque Eu não tive a oportunidade de conhecer presencialmente, mas eu queria tirar umas dúvidas de como seguir na profissão, que isso, aquilo, outro. Então, é assim, se o professor, ele é acessível, ele vai ser acessível, ele sendo online ou presencial. Tá certo? Isso. Porque eu acho que às vezes tem esse receio também, não é online, deixa ele lá, eu cá, né? De repente, mas não é assim, certo? E você, o professor com certeza ele vai dar um feedback para você, se você precisar alguma coisa a mais separado, além do que tá ali, as dúvidas acontecem ao vivo, né? Como a gente tá fazendo aqui, como o Ítalo falou. Priscila, e com relação à validade do certificado, né? Quanto ele é válido. Só para vocês entenderem, o fato de ter tido a teoria no ambiente virtual não interfere em nada na validade da sua especialização. Ela continua tendo o mesmo peso, a mesma validade na própria certificação depois. Não sai nenhuma observação, não sai nenhuma... não tem nada que difere dos cursos que foram integralmente presenciais. Se você pegar os dois certificados, as folhas são idênticas. Inclusive, isso é uma regulamentação do Ministério. Não pode mais haver distinção. Os certificados podem ser exatamente... Se a instituição quiser, coloca. Mas a gente, enquanto grupo ser educacional, não coloca. Não existe qualquer distinção. Então, inclusive no mercado, em concursos, em qualquer lugar, tem a mesma validade. Não muda em nada. Uma outra pergunta que fizeram aqui foi com relação aos professores, né? Eu fiz aquele comentário de mestres e doutores, aí a Natália perguntou. Então, a pós-graduação da Unasal se torna especialização devido aos títulos dos professores? Não é só da Unasal, tá, Natália? Não é só o fato da Unasal ter bons professores. Isso ajuda muito no reconhecimento das notas serem excelentes. A gente tem nota máxima hoje, né, na avaliação desses cursos, mas... Consequentemente, o aprendizado, né? Isso, uma coisa está levando a outra. Mas o que eu falei de professores é uma exigência mesmo, para que o Ministério reconheça esse curso como um curso de especialização, é no mínimo necessário mais de 50% do curso ser mestres e doutores dos professores. Isso é uma exigência, tá? Então, se isso não tiver... O seu curso deixou de ser de especialização. Deixa eu ver aqui. Sou o tempo. Adriano sendo solidário comigo, dizendo que é do tempo de carteira também. Que bom, Adriano. professores, mas no caso de quem não está trabalhando na área, é viável como uma forma de atualização, né? Pelo menos. E aí, Priscila, o que é que tu acha? Todo conhecimento é válido. Já existe aquele... Não é nem ditado, né? Mas é dizer, mais do que popular, estude como se fosse viver para sempre. Né? Todo conhecimento ele é muito bem-vindo. Muito bem-vindo. E você só soma e vai aperfeiçoar. Se você prestar atenção, até no seu dia-a-dia, até na sua própria saúde e daquelas pessoas que se rodeiam. Que dirá os seus pacientes? Certo? Não tem, sem palavras, estude como se fosse viver para sempre. É porque o Adriano que fez a pergunta aqui disse que é concursado numa área completamente diferente, mas realmente a título de mais conhecimento eu também acho que sempre é válido. A gente, eu acho que o Adriano não estava aqui no início da live quando a gente falou do meu exemplo, né? Eu tenho uma especialização na área de cardio respiratória, mas... Hoje não trabalho absolutamente diretamente com isso, né? Em plantão e assim por diante. Priscila, avançando um pouquinho mais aqui na nossa temática, indo mais para o mercado mesmo agora, né? O que você acha que
que vai ser determinante para esse nosso profissional recém-formado, né? Como é que ele conseguiria ter sua inserção nesse mercado, mesmo tendo pouca experiência, mesmo tendo pouco tempo aí de formação? Bom, o caminho, volto a dizer, se não ingressar numa residência, que você tem a parte prática bem trabalhada também, é você optar por programas de pós-graduação que tenham a maior carga horária possível, prática, né? Ou que pelo menos seja meia-meia, o professor Ítalo, ele conhece aí o mais detalhadamente, mas não tem, por exemplo, eu desconheço os serviços de qualidade pós-graduação, certo? Que eles não têm uma parte prática. Lembrando que quando eu fiz minha especialização, ela era só teórica, certo? Em 2003, foi na federal daqui, tá certo? Esse programa não existe mais, até porque não existiam outros aqui, né? E aí, no que foram crescendo, no que foram abrindo essa parte prática, o de lá ficou, veja, não tinha parte prática, ficou o quê? Para trás, certo? Então, esse é um grande diferencial. E, pelo menos aqui na região do Recife, pelo que eu já comecei com o Ítalo desse programa, me corrija se eu estiver errado, a gente vai ter muita prática em alguns hospitais que já existem parcerias. Não é isso, professor? Inclusive não é só. Pode falar. Inclusive não é essa prática, as turmas, né, como eu tinha comentado, as turmas elas são do Brasil inteiro, mas o aluno lá de Manaus, lá de São Luís, não precisa vir para Recife para fazer a prática, tá? A gente tem em cada cidade polo, no local, a gente tem parceria com os hospitais do local e os alunos daquela cidade fazem seus estágios lá naquela cidade. Então, a prática é regional, né? Toda a prática é regionalizada. Só as aulas teóricas que são todos juntos numa sala virtual comum. Mas quando a gente acaba a teoria, que vai todo mundo para a prática, cada unidade da Uninassal, da UNAMA, da UNG, da Uninorte, cada unidade convoca seus alunos e passa o cronograma de práticas e horários, locais, né, quem vai acompanhar, quais são os preceptores que vão acompanhar esses alunos nas práticas. Então, tudo isso é feito de forma local, né, em cada polo de ensino da gente. Priscila, pelo que a gente já discutiu aqui, certamente está claro quanto à área de fisioterapia respiratória, agora nesses últimos 2 anos, mais ainda, se tornou evidente, né, o quanto ela é importante e promissora. Nós vimos durante um faltou período... profissional, fique claro. Exato. Faltou profissional. Nós vimos durante um período, né, Priscila? A gente viu durante um período as pessoas dizendo que estava saturado, que o mercado não comportava, era muito profissional sendo inserido, que, enfim. Qual a sua opinião com relação a isso? Se você acha que ainda é e vai permanecer sendo uma área promissora? Olha, o investimento... O programa, o SUS por si só, ele é um programa maravilhoso. Pena que ele não é posto em prática da forma como deveria. Então, a gente vê uma tendência hoje de crescimento na parte de saúde da família, sabe? Mais de prevenção, atenção de PSF, da atenção básica, exatamente. Mas não tem como o serviço terciário regredir. Ele é o que é hoje e ele ainda vai crescer. Vamos ver que, apesar de ter diminuído a taxa de natalidade, né, e a mortalidade ter sido acentuada nesses últimos tempos, tá, a gente vai estar se tornando um país de idosos, né, e por aí vai. Não vou só por esse lado, certo? Bora lá. O que é que vai acontecer? O que foi que aconteceu agora nesse momento? Todo mundo diz, não, mas abre mais leitos de UTI, abre mais leitos de UTI. Sim, e quem são os profissionais que vão trabalhar nesses leitos de UTI? A gente consegue ventilador, primeiro não tinha ventilador, aí conseguiu ventilador, não sei aonde, chegou, botou lá, monitor, beleza. E cadê o corpo? Recursos humanos, cadê? Ah, não, consegue, bota o pessoal para se formar com antecedência, colação de grau antecipada. Vocês devem ter visto as regulamentações que saíram por aí. E aí poderia ter se formado com um pouco mais de antecedência, dentro de alguns critérios,
o médico, o enfermeiro, o fisioterapeuta e por aí vai. E esse já foi direto para o mercado de trabalho. Então, veja, você tirou um profissional que ele não estava preparado, certo? E colocou ele para atender um paciente nada mais, nada menos do que o mais grave que existe. O mais grave que existe, certo? Isso é o correto? Não. O que foi que se tentou acontecer? Existe assim. Por legislação, por resolução, a RDC 7, lá de 2010, exige a presença do fisioterapeuta 18 horas dentro da terapia intensiva. Ah, professora, não são 24 horas, não? Não. Ainda não. Nossa. Voltei? Voltou, tá ouvindo. Ah, tá, porque ficou rodando aqui. São 18 horas por dia. Mas não é 18 horas, Priscila, 18 horas seguidas, não. Presença de fisioterapia, terapia intensiva. Tá certo? O que é que os serviços particulares costumam fazer? Certo? E isso de segunda a segunda. Mas aí, agora, com esse momento da Covid, o que está acontecendo? Alguns estados já conseguiram, em âmbito local, a presença obrigatória de 24 horas do fisioterapeuta. Então, não seria mais 18, porque, vamos ser honestos, chega a ser imoral. Você sai do emprego de 1 hora da manhã, correndo risco no retorno ao seu domicílio. Certo? Então, a gente cresce aos poucos. Então, antes não tinha exigência do fisioterapeuta para o terceiro atendimento para estar lá presente à noite. Então, conseguiu isso um pouquinho lá atrás, em 2010, a exigência, certo? Quando eu estou falando do serviço público, a maioria do serviço público, ele já tem o esquema de 24 horas, por causa da forma de contratação do funcionário. Né? Vocês sabem que a jornada de trabalho do fisioterapeuta é estabelecida por lei de ser 30 horas semanais. Né? Então, como costuma ser no serviço público? Né? A gente tem 24 horas fixas, costuma ser normalmente 12 horas dia, diurno, 12 horas noite, com um rodízio de 12 horas, certo? Pelo menos essa é a rotina daqui em Pernambuco, e que acompanha na maior parte dos estados. E o rodízio normalmente é um domingo, então você dá o rodízio ou domingo dia ou domingo noite, 1 a cada 3, ou seja, trabalho hoje, domingo, folgo para os próximos 2, no outro, eu já trabalho novamente. E aí, contemplaria as 30 horas semanais, tá certo? Já no serviço privado, normalmente você tem as 24 horas fixas, como um plantão de 12 horas, aí pode ser um diurno noturno, e mais 6 horas quebradas. A regulamentação, pelo menos aqui do governo de Pernambuco, ela não permite para o plantonista concursado dar 6 horas de plantão partido. São 12 e acabou. Por isso que é esquema de rodízio, tá certo? Mas o serviço privado, isso fica flexível e está dentro da lei. Então, jornada de trabalho funciona desse jeito. A exigência. Então, a RDC exige, nacionalmente, né, a presença de 18 horas, pelo menos, de fisioterapia. Já estamos avançando aí para modificar essa legislação para ser 24 horas. Isso quer dizer o quê? O serviço que hoje tem 18 horas, ele normalmente tem plantonista diurno, e tem um diarista à noite, de segunda a sexta, porque ele faz das 19 a 1 hora da manhã, segunda a sexta, e fecha 30 horas semanais. E aí tem gente aí para esquema de rodízio, como faz no sábado e domingo, para contemplar. Quando esse deixa de ser diarista para ser plantonista, porque vão ser 12 horas, você, para cada UTI, você já vai ter que estar contratando mais profissional. Então, isso é um caminho. Lembrando, né, Priscila, que Ítalo, e aquelas 3, 4 horas que ficasse sem fisioterapeuta. É isso que a gente está lutando. Às vezes, regride todo o atendimento da gente. Exatamente. A gente o plantonista chega no outro dia e pega uma maior bagunça o paciente. É tipo, gente, de coração, a sensação é de enxugar gelo. É você dar aqui, pegou o paciente intercorrendo, trabalha, o paciente estabilizou, começa a passar o dia bem, tá? Saiu de 1 hora da manhã o fisioterapeuta, o que estava lá na noite, e deixou a passagem de plantão, como não é presencial, às vezes é uma passagem escrita, né? Dizendo como estava, e quando você encontra uma coisa completamente diferente,
Né? Então, essa lacuna ela vai ser preenchida, é só questão de tempo. Então, alguns estados, como, por exemplo, o Rio Grande do Norte, conseguiu efetivar isso agora, nesse período de pandemia. As unidades que abriram com fisioterapeuta, todas abriram com fisioterapeuta e abriu com para a Covid, né? Abriu com 24 horas, não foram com 18 horas, foram 24 horas e com um valor um pouco acima do que o usual por ser unidade Covid. Certo? Ah, professora, mas você está dizendo de pessoas que às vezes até colaram grau antes e foram para o mercado de trabalho. Mas aí o que foi que aconteceu? Que se usou como estratégia? Existe também, já lá desde 2010, dessa RDC7, a exigência da presença do coordenador de terapia intensiva, certo? Que é uma pessoa que vai passar mais vezes lá e que vai conseguir acompanhar o paciente de forma mais regular. Então, teoricamente, quem mais vai conhecer o paciente é o coordenador da UTI, coordenador fisioterapeuta, certo? Da UTI. Qual é a particularidade desse coordenador? Pela lei, certo? Ele obrigatoriamente tem que ter o título de especialista. Então, aquele título de especialista que a gente falou, que só pode se submeter com 2 anos de formado, né? Que ter a pós-graduação não é ter o título, mas ela me dá subsídios de eu obter o título. Né? É o que vai me fazer ser um dia coordenador de UTI, tá certo? Então, mais experiências, botaram para coordenar os que estavam mais novos, vamos dizer assim, recém-chegados na profissão, certo? Então, isso eu estou falando de uma realidade bem recente, tá certo? Mas o que é que acontecia? Bom, vamos abrir tantas UTIs, tantos novos leitos. Quantos leitos um fisioterapeuta ele pode atender? Por lei, no máximo 10. Ah, mas eu estou numa UTI que tem 4 leitos. Eu posso atender essa UTI e sair para atender mais 6? Não. Ou por UTI, ou no máximo 10 leitos. Uma UTI tem 12 leitos, vai ter que ter 2 fisioterapeutas. Isso já é definido. Isso aí a gente ganha Regulamentado. fácil. Já existe fiscalização do nosso conselho e tudo caindo em cima, né? É, inclusive Inclusive, tem uma. gente, é sobre essa fiscalização e é sobre essas leis, regulamentações da profissão que a gente hoje luta para que seja instituída a obrigatoriedade de todo o serviço de terapia intensiva ter plantonista 24 horas fisioterapeuta. Exato. Gente, isso é essencial. Aí você vê, só um adendo, Priscila. É, você vê, numa situação como essa agora, de emergência de saúde pública, foi colocado. Porque se sabe o quanto era importante para a evolução do paciente ter o acompanhamento da fisioterapia intensivista de fato, né? Não intensivista pela metade, intensivista de fato, intensivista 24 horas, plantão é plantão. Então, Então, volto àquilo que eu disse mais cedo. Eu espero que realmente deste caos, que realmente desse momento tão louco que a humanidade tem vivido, eu vislumbro que a gente vai ter progressos em diversos setores e tenho certeza que a sensibilidade para esse aspecto vai aumentar mais ainda. Vai lá, Priscila. com certeza. E vai aumentar não só a sensibilidade, porque quem tá não tá dando conta. Ah, algumas UTIs fecharam agora. Sim, mas a situação não mudou. Vamos lá para a realidade. Qual era a realidade do fisioterapeuta que trabalha em terapia intensiva nesse período, né? Ou que começou a trabalhar, certo? Ele não tinha dois vínculos. Tinha fisioterapeuta que tinha, às vezes, 4 vínculos, saindo emendando de um para o outro, de um para o outro, de um para o outro. Você acha que ele vai ter condições de saúde? Mas ele fazia isso por quê? Não tinha profissional. Então, muita gente pegou aquela famosa fisioterapia por amor, né? O meu papel na sociedade, né? Enquanto ser, tudinho. Sim, tem, graças a Deus, tem muita gente com bom coração. E o que foi que começou a acontecer? No início, o pessoal aguentava. Mas e depois? Aí eu pergunto para vocês: vocês têm ideia de quantos profissionais estavam com suspeita de ter Covid e não tinham, que na verdade era fadiga? Essa fadiga existiria se existisse mais profissionais qualificados trabalhando nesse serviço. Tá entendendo? Então, sim, tem espaço para todos. Mas vamos lá, sai um pouquinho da terapia intensiva. As UTIs lotadas com fila de espera. Né? Era assim: saiu do ventilador mecânico, sai de alta da UTI, porque já tem outro para entrar.
Aí saiu da oxigenoterapia, sai do hospital e vai embora para casa. Então, o perfil do meu paciente domicílio mudou também. Todo mundo sentiu isso. Então, o seu paciente que você acompanhava da neuro, que teve a COVID, mas sobreviveu, ele já voltou com problema respiratório também. E agora você vai ter que lidar com isso novamente. Então, ainda que você não vá trabalhar diretamente no ambiente de terapia intensiva, certo? O benefício desse conhecimento e da experiência, pelo menos de passar um período prático nessa área, ela vai lhe trazer subsídios de melhor manejo, tá? Do seu paciente, seja em domicílio, ambulatório, certo? E você vai entender o que é o paciente potencialmente grave, né? Que só quem vê é aquele que sabe realmente, ó, esse caminho tá assim, o caminho, o desfecho é esse. Se eu não conheço onde tá aqui esse desfecho, eu não vou enxergar ele aqui de modo a prevenir. Então, até vamos supor, ah, eu quero sair terapia intensiva, eu quero ir para assistência à saúde, quero fazer NASF. Eu fui do NASF por 6 meses, só saí porque foi o período de defesa de doutorado, estava muito, foi lá, já tá lá em 2013, certo? Mas quando eu cheguei no NASF, a forma como eu atendi o paciente no domicílio, o pessoal ficava assim olhando. Eu disse, não, ele não vai sair daqui não, ele só sai daqui com ambulância. Gente, a meta que tem no Ministério da Saúde, a gente batia na primeira semana de atendimento. E tipo, não era nada demais, nada muito além. Não estou dizendo aqui que vamos aumentar a sobrecarga dos nossos fisioterapeutas, não. Mas eu estou dizendo assim, que a visão ela é outra. Então, assim, não, o prontuário é defasado, assistência básica. Prontuário é defasado, beleza. Como é que a gente fazia? Faz o seguinte, traz os remédios aí do seu pai, jogou aqui. Você não paga farmacologia? Pegar esse remédio é para isso, pronto. Então, ele provavelmente vai ter ICC, vai ter não sei o quê, vai ter pererê, pererê, parar. Não sabia? Pegava o telefone e ligava para o farmacêutico da equipe, né? Ó, tem essa medicação e essa outra que eu não conheço, pererê. E aí, fechou. Já chegava para o médico, pronto, paciente, na verdade. Ó, encaminha para lá, para cá. Então, assim, e essa habilidade você pega atendendo UTI, em especial UTI generalista, né? Que você vai ver o paciente como um todo. E a COVID, ela não veio só para o pulmão, não. Ela é multissistêmica. É, né? Exatamente. Tem alguns comentários aqui. O Paulo comentando que muito bom poder ouvir essa troca de experiência, esse incentivo pessoal, profissional, simplesmente magnífico. Um abraço aí, Paulo, para você. A Camila também comentando, mas ela não terminou o curso de fisioterapia ainda e ela tem uma dúvida de que área deve se especializar, qual seria a dica que a gente poderia dar para esse impasse dela. A primeira dica é estude. Quanto mais você estuda... Como se fosse viver para sempre. Como se fosse viver para sempre. Quanto mais você estuda, mas parece clichê, mas pior que é verdade isso. E Camila, eu tive essa apreensão, tá? Não se sinta sozinha nesse caminho. Eu me cobrava muito. Quando eu passei da metade do curso, eu me cobrava. Querer, por fim, na força, definir que área eu ia me especializar. Eu precisava, o quanto antes, ficar só fazendo cursos na área que eu queria me especializar. Graças a Deus que eu não defini isso antes. Porque eu fui fazendo cursos de diversas áreas, de dermato, de neuro. Participei de um programa, de um projeto de extensão em neuro, que é algo que realmente eu nem tenho muita familiaridade, mas me deu uma experiência de viver aquilo. Fiz a pós em cardiorrespiratória, veja que loucura. Vê só, aí fiz a adquiro, e toda a minha área de publicação e pesquisa é ginecologia obstetrícia. Graças a Deus que eu não defini a área que eu queria, que eu não bati o martelo que era ginecologia obstetrícia, porque eu vim só descobrir ginecologia obstetrícia muito depois, fazendo meu TCC. No meu TCC, minha orientadora de TCC era da área de ginecologia, de obstetrícia, e o meu TCC foi nessa área. Aí eu comecei a gostar. Mas é um caminho, é uma construção, e é isso mesmo. Tem pessoas que entram no segundo período e já sabem o que quer. E vão até a fim, só fazem aquilo, e tá tudo certo também, não tem nada de errado. Mas eu acho que quanto mais você experimentar,
Quanto mais você passear por outras áreas, mais completo você vai ser enquanto profissional. Não se cobre, não fique ansiosa de querer definir isso tão cedo. Até porque a própria vida vai lhe ajudar a definir, né? Exato, Você vai ver exatamente. propostas, às vezes área que você nem imaginava. Então, eu posso lhe dizer que eu trabalho com oncologia há mais de 16 anos, certo? E era uma área que nem se falava na minha época de faculdade, né? Hoje a gente já tem ela como especialidade, né? Há 10 anos, né? Mas não se falava. E eu entrei, tipo, e o que é que a fisioterapia faz aqui? Hematologia, né? Trabalhar com neurointensivismo. Caramba, eu gostava de neuro, mas logo no neurointensivismo, né? Mas, assim, são as oportunidades que a vida vai trazendo para você. Veja que eu falei que eu trabalhei em NASF, mesmo tendo toda a experiência dentro de serviço terciário, né? De setor terciário, terapia intensiva. E fui para lá e me encantei, entendeu? Então é assim: ah, você voltaria a trabalhar com saúde pública, com saúde da família? Gente, também é um caminho maravilhoso. Eu particularmente, eu gosto muito de atender SUS, né? Então, por isso que eu sou satisfeita com meus vínculos públicos aqui, gosto muito do SUS, né? Eu acho que o perfil que eu tenho é para atendimento lá, mas tem gente que tem perfil que não se adapta, e não se adapta, né? E por aí vai. Eu acho que é você seguir seu coração, sua intuição, não queira decidir na hora do nervosismo, ao contrário, se acalme, pense prós e contras, e aí tem momentos que não tem nem o que pensar, é agir, né? Vai que a vida E vai te agarrar. abraçar. O destino também vai Abraçar. lhe mostrando, vai lhe trazendo. É engraçado. A vida vai lhe mostrando caminhos que chega uma hora que você não tem nem como ir para outro lugar. Você termina indo para aquilo que tem que ser. Fernanda também comentou aqui que já foi paciente, já foi entubada, já teve uma tia entubada com câncer de pulmão e sabe o quanto é fundamental a fisioterapia respiratória. O Reidson está perguntando. Reidson, um abraço, viu? Para você, que bom ter você aqui com a gente hoje. Está perguntando algo bem polêmico, né? Se o médico tem a competência para assumir as atividades do fisioterapeuta na ausência dele. Priscila, o que é que você acha? A gente entra no exercício ilegal da profissão. Agora, a polêmica vai ficar. O que é que ele vai fazer? Fisioterapia? Ou ele vai estar executando a função que é multiprofissional? Porque, por Isso. exemplo, né, a ventilação mecânica, que o fisioterapeuta manja, tira de letra, né, não é exclusiva do fisioterapeuta. Higiene Inclusive, se brônquica a não é. gente. Não é exclusiva. Então, se você, por exemplo, está se referindo a essa função, é função minha, mas é exclusividade minha, fisioterapeuta, não. Então, o médico, ele tem a obrigação de saber. Inclusive, quando se fala de ventilação mecânica, ele é o coordenador da equipe. Então, se eu quiser estabelecer alguns parâmetros lá, e ele disser que não, que são outros parâmetros, o que vai validar é o dele. Agora, por exemplo, Priscila. Priscila não concorda. Eu não pego minha mãozinha para botar lá, não. Ele vai lá e coloca. Registra, e ela, enquanto profissional, registra Registra. em formulário, registra em prontuário. Conduta do fisioterapeuta seria essa, carimbe assina, ela está cobertada por lei. A conduta da Isso. fisioterapeuta é essa. Se a coordenação da equipe chegou e executou uma outra, ou não, ou pediu para suspender a execução dessa, é de Isso. Eu responsabilidade do costumo botar assim, fisioterapeuta. né? Corrido Tudo é caso documentado. com MP ou médico diarista, ou seja lá quem for, né? Mostrado que o caminho seria tatatatatatatá. Entretanto, optam por deixar tatatatatatatá. Pronto, tá claro para todo mundo o que Isso. aconteceu. Mas veja só, tem médicos que sabem manejar muito bem, certo? Mas não é o que a gente mais encontra. Eu tô falando Não. isso porque a Eu ia gente. comentar, inclusive, isso agora. Eu tenho colegas médicos que são intensivistas. Claro Já a galera mais consciente, mais nova, né? Essa galera mais. Que eles olham assim e dizem assim: não, o meu sonho na UTI é chegar e ter fisioterapeuta plantonista. Porque a primeira coisa que eu faço é teu. Esse vira, o trabalho dele é é teu, teu. você estudou para isso, você tem experiência com isso. A análise
ácido básico é teu, faz o teu, eu faço o meu. Ele tem muita coisa para fazer. Aí muitos amigos dizem assim: Ítalo, eu vou estar preocupado com aquilo, porque eu já tenho tanta coisa para me preocupar, eu já tenho tanto a responder. Se tem um profissional ali habilitado para isso, não tem por que a gente estar em conflito de maneira nenhuma. Tenho certeza que os mais conscientes hoje, isso já está superado. Isso. Eu acho que a gente tem que tirar um pouquinho essa questão de brigas de categorias, né? Eu acho que a gente tem que se somar. Então, eu não acho ruim o médico ter um salário maior do que o da gente. Eu acho ruim a gente receber menos que eles. Certo. Então, o negócio não é brigar para ele baixar o salário dele. O negócio é a gente brigar para a gente crescer enquanto categoria. O negócio não é brigar com a enfermagem para ver quem é melhor, fisioterapia ou enfermeiro, né? Para mim, não tem cabimento nenhum, né? Então, assim, dá para a gente conciliar tudo. Então, dependendo da função, não. Se você está falando, fazer um treinamento de musculatura, vou fazer um treinamento de endurance, de fortalecimento, de endurance, certo? Fazer todas as atribuições que o fisioterapeuta faz com exclusividade da fisioterapia, não, ele não tem competência. Mas para o que é multiprofissional, ele deveria ter capacidade, né? Competência para isso, tá certo? Ele é outra equipe. Essa questão da ventilação, só para fechar um pouquinho, quando começou esse boom da Covid, né? Teve um movimento do pessoal da enfermagem valorizando o enfermeiro como um agente também responsável pela ventilação mecânica, certo? Eu nem entrei em discussão. Sabe por quê? Porque o enfermeiro já é tão soberbado, porque a realidade dos que trabalham comigo é que eles não querem nem encostar nessa parte, certo? Pelo menos na minha vivência. Mas teve esse movimento, não sei se vocês acompanharam isso aí. Não cabe, como eu disse, é minha função, eu sei o que é minha função, eu sei o que não é minha função. Se não é, aí alguém pergunta, se não é sua, é de quem? Aí vamos perguntar a cada categoria, ou ver a legislação, cabe a minha profissão, eu defini o que é, eu não, meu conselho definiu o que é ou não, certo? Nossa, atribuição nossa. Tem outros comentários aqui também, falando sobre, você levantou a bandeira do SUS aqui, que eu acho fantástico também, comentando, né, quer aprender realmente a manejar, vá para o SUS, né? Aí você realmente... Quer aprender o quê? Repete aí, então, por favor. Tudo, né? A manejar, aprender a trabalhar, aprender a tratar paciente, ver todos os tipos de patologias e evoluções distintas, né? Porque você vai realmente aprender muito trabalhando no SUS. Por isso Priscila é tão boa, né? Por isso que ela tem tanta experiência aqui para trazer para a gente. Gente, tem um aspecto que eu acho que é importante a gente tratar aqui, é com relação à remuneração, né? Sempre um tema polêmico. Eu fui da época, Priscila, você deve lembrar disso, que as pessoas diziam assim, vamos estudar para trabalhar na UTI, porque TI ganha bem. Vamos trabalhar de plantão, que quem melhor paga fisioterapeuta é plantão. O que tu acha, Priscila? Traz aí essa remuneração da área. Vamos lá. Bom, não falta vaga, certo? Onde vira tem concurso, quando não tem concurso tem contratação, seja para plantonista extraordinário, como se chama, seja para contratos temporários, certo? Contratação simples, como seja o nome. Isso pelo serviço público, tá? E pelo serviço privado, como eu falei, a questão de você já ter pelo menos ingressado numa pós-graduação, isso já lhe abre caminhos e oportunidades para você entrar no mercado de trabalho. Tá, remuneração. Como é que é isso? Bom, vai depender para que caminho você siga, certo? Quando eu estou falando do âmbito serviço privado, você pode ter a CLT e aí você vai ter as vantagens de CLT. Ah, mas isso é esse valor que a gente recebe, ele é bom? Vejam só. Se você analisar, logo quando o fisioterapeuta ele ingressa no serviço, de cara, não vai ser tão bom assim. Não é ruim, mas não é tão bom assim. A maioria dos serviços particulares, pelo menos os que eu conheço, na nossa região, certo? Eles pagam certinho, em dia. E tem outras vantagens. E aí você vai ver se é vantagem ou não. Então, além daquele salário,
você vai receber plano de saúde, você vai ter direito a alguns outros benefícios que cabe àquela empresa, certo? Ah, professora, é válido, você está enrolando muito. Não, eu não estou enrolando muito, certo? Mas ele chega a ser cerca de um salário mínimo e meio, dois salários mínimos para quem está ingressando no início. E aí, sendo CLT, você vai fazer o quê? Você tem, anualmente, você tem um aumento, e a cada 5 anos, como é que chama, Italia? Quinquênio, eu esqueci o nome, tem tanto tempo que eu não sou do privado. É um prêmio, eles chamam de salário prêmio, né? Uma bonificação. Aí você migra como se fosse assim para uma outra categoria. Pronto, aí isso. Já começou realmente a valer a pena, entendeu? Com 5 anos de casa. Ah, mas CLT eu posso ser demitido. Sim, pode. Mas veja só. Eu acho que precisa também que tudo é a maneira perfil. Como você trabalha, o perfil. Tem pessoas que realmente gostam muito do setor privado. Essa progressão de cargos e salários que a Priscila comentou é algo muito interessante, né? Você também precisa entender que não é só naquele setor e naquele local que você está trabalhando, você está fazendo sua carreira. Né? Você está progredindo ali, mas você está sendo visto pelo mercado. Eu quero chegar, Ítalo. Tá. Porque, por exemplo, você trabalha no serviço privado, é vitrine, é assim que a gente chama na prática mesmo. É vitrine para você ter, por exemplo, seus pacientes em domicílio. Então, tem muita gente que leva como estratégia o quê? Ter um vínculo mesmo, né, como seletista, se for serviço privado, tá? E lá, como vitrine, ele vai captar assim, por mostrar quem ele é na prática, as pessoas gostarem do serviço, os médicos vão vendo e os próprios médicos vão ligando você, né, para médico, enfermeiro, família, né, vão estar encaminhando você vão estar encaminhando pacientes para você. Que vai chegar um momento que você não vai nem aguentar atender tudo sozinho. Eu digo isso porque eu conheço várias pessoas que são desse jeito. E aí, o que é que acontece? Você não precisa estar necessariamente associado a uma empresa de assistência domiciliar. Você é autônomo, nós somos autônomos, certo? Então você pode cobrar sua consulta particular, o valor que você quiser. Ah, mas quanto é que o pessoal está cobrando? Bom, eu não quero saber quanto estão cobrando, porque tem muita gente fazendo besteira por aí, né? Infelizmente. Toda categoria tem. Ah, não cobra avaliação, faço um pacote, faço isso, faço aquilo. Não. Isso é inconstitucional, isso é ilegal, certo? Você responde processos éticos e por aí vai, tá? Então, o que é que tem? Existe uma tabela, né, de honorários, de referência de honorários da fisioterapia, que é o RNFP, sei lá, certo? Assim, que ele tem um reajuste anual, tá certo? Que são os referenciais nacionais de honorários da fisioterapia, RNHF. Para qualquer procedimento, tá, gente? É só para qualquer procedimento. Inclusive, isso eu estava trabalhando em sala de aula ontem, né? Para mostrar a necessidade de se cobrar uma avaliação, porque sim, a avaliação é importante. E além da avaliação, cada exame funcional que você realize, que também está lá nesse documento, que é feito pelo nosso Conselho Federal. Então, nós temos resposta. E aquilo ali é o valor mínimo sugerido. Mínimo sugerido. Lá, para o plantão. É para que não gere também, pessoal, uma concorrência desleal. Isso também fere ao nosso código de ética. Né? Vocês já pagaram a ética, vocês lembram disso. Então, você não pode dizer, você fecha um pacote comigo de 10 atendimentos, eu lhe dou um e tal. Isso gera uma concorrência desleal. E você está ferindo sua própria profissão. Isso é o tipo de atividade que você não pode fazer. O pessoal por aí cobra avaliação para poder lhe atender. Eu lhe dou a avaliação, você vai pagar só o tratamento. Gente, isso não existe. A avaliação faz parte. A avaliação é 80% da abordagem. Se você não sabe avaliar, você não sabe como tratar. Exatamente. Vai ser Ctrl-C, Ctrl-V para todo mundo, né? Então não tem como. Como é que você vai desvalorizar desse jeito uma avaliação? Né? Hoje é o contrário. Tem profissionais que estão abrindo consultórios apenas
para avaliação apenas. Para avaliação e dão laudos, né, para associar com a avaliação do profissional. Então, por exemplo, Priscila atende um paciente em domicílio, certo? Eu não tenho os equipamentos para fazer os exames funcionais que vão colaborar com a minha avaliação do meu paciente. Eu encaminho para o colega que faz essa análise. Ele vai receber pela avaliação, ele vai receber por cada exame que ele fizer. Ele volta para mim e eu continuo com a minha abordagem. E a fisioterapia vai se estabelecendo cada vez mais como categoria. Certo? E exato. Tem outra coisa. É essa visão, vou pegar um fisioterapeuta só para atender tudo, também não é assim. Então, a gente tem que saber essa questão do encaminhar, certo? Do encaminhar e ter a ética de, por exemplo, se alguém encaminhou para eu fazer uma avaliação, o paciente não é meu. Eu só vou fazer a avaliação e eu vou reencaminhar esse paciente de volta para o meu colega, tá certo? E por aí vai. Aí tem várias coisas também no nosso código de ética que o Ítalo falou aí muito bem, né? A gente não pode atender de forma gratuita, a gente não pode ensinar o exercício da fisioterapia para quem não é fisioterapeuta, né? Então tem um tipo, mas eu vou ajudar, eu quero ser bonzinho. Eu não vou vir todo dia atender você, mas eu vou lhe ensinar, e aí você faz um dia sim, outro dia não. Ensinar o cuidador ao cuidador fazer. Gente, isso não é orientação, tá? É diferente. Vamos separar as coisas. Sim. Uma coisa é você orientar o cuidador a fazer mudança de postura, como melhor levantar, como melhor conduzir. Isso é orientação. Isso faz parte da nossa atribuição. A gente precisa fazer isso. Mas ensinar a fazer a fisioterapia no seu lugar, isso é ilegal. No papel do fisioterapeuta. No papel, é assumir o papel. É legal. Certo? Então, assim, você no serviço privado, você é interessante que você tenha um vínculo, né? Muitas das pessoas têm dois vínculos, então você já fica com um salário bom, né? Infelizmente, a realidade do país é a gente ter mais de um emprego, né? Então, a grande massa da população tem pelo menos dois vínculos empregatícios, certo? Estou falando da fisioterapia, tá certo? Da fisioterapia. Ou pode ter essa questão do atendimento domiciliar. Pode ter dois vínculos e pode ter a assistência domiciliar. E aí complementa, certo? A renda. Eu tenho colegas que cobram, não cobram menos de, por exemplo, R$200 por um atendimento domiciliar. Por visita, né? Por visita, certo? Domiciliar. Mas se você for olhar lá nos referenciais, é R$97,50 e tem fulaninho que cobra R$60. Bom, existe um propósito de existir aquele referencial de honorário. Então, aí, quem é que está fazendo errado? É o que está cobrando R$200 ou é o que está cobrando 60? Mas a família não tem condições de pagar. Bom, e aí existem os encaminhamentos. As próprias clínicas, escolas, né? Os serviços de municipais, estaduais. Eu não estou dizendo para a gente ser mercenário. Eu estou falando em valorização profissional e o que é correto do ponto de vista ético ou não. Tá certo? Não é Priscila que está dizendo isso, não. Pelo amor de Deus. Tá certo? Não, eu concordo plenamente. Não adianta ser ansioso em querer... mas eu sou recém-formado. No início eu sei que eu vou ganhar pouco mesmo. Eu não vou poder valorizar meu passe assim. Ninguém está dizendo que você vai querer, já no primeiro ano, ganhar o que você vai ganhar daqui a 10 anos. Mas siga pelo menos o mínimo referencial. Sabe por quê? Porque quem primeiro precisa começar a valorizar o seu trabalho é você mesmo. É clichê, mas é verdade. Vai chegar um momento que se você botar na ponta do lápis, você precisa precificar. Tudo que você vai fazer, você precisa precificar. Quanto custa esse seu atendimento? Quanto custa você sair da sua casa, você chegar à casa do paciente, a manutenção dos seus equipamentos... Quanto custa você executar tudo que você está executando? Muitas vezes, você está na ponta do lápis, não cobre os custos do que essas pessoas estão cobrando. Exatamente. Então, você está pagando para trabalhar. Para prestar assistência. Então, você não vai ascender nunca. Essa pessoa não vai ascender nunca. Porque no dia que essa pessoa cair em si, que o que ele está fazendo é perdendo dinheiro, na verdade, ao invés de ganhar, ele vai querer subir o preço dele para pelo menos o piso. Sabe quantos pacientes ficam com ele? Nenhum.
ele perde todos. Aquele que ele se dedicou tanto, que às vezes pagou para dar assistência. E ele não vai mais, dificilmente ele vai conseguir ascender depois. Porque ele não pagaria até um outro profissional, né, professor? Ele pagaria até um outro, mas você que ele já cobrou, básico, ele ainda sabe você. Ele vai dizer, não, você, esse preço, você não, por esse preço eu vou para fulano. Exato. Veja a visão que ele já criou do seu serviço. Que o seu serviço não vale isso, o do outro até vale, mas o seu não. Às vezes você está fazendo até melhor do que o outro. Isso. Então, é aí onde mora, né, a gente ter cuidado, lapidação, zelo pela profissão. O zelo pela profissão. A minha perspectiva da profissão, da nossa área de atuação, terapia intensiva, é de crescer cada vez mais. Para vocês terem ideia, o último concurso público aqui do estado, certo, de Pernambuco, né, ele já categorizou por área de atuação. Então, por exemplo, você tem 2 anos de formado, mas já passou... 3 anos de formado, já tem um título de especialista em terapia intensiva. Você podia se candidatar à vaga que tinha destinada para terapia intensiva. Outro colega tinha 20 anos de profissão, bom profissional, mas não tinha o título. Ele não podia concorrer para fisioterapia em terapia intensiva. A fisioterapia já está chegando nessa instância, já chegou nessa instância. E olhe que, por lei, a exigência de ter o título atualmente, é só do coordenador. É só do coordenador. Mas, em breve, vai ser de todos aqueles que trabalham ali dentro. Tá certo? Então, isso é uma coisa que a gente tem que discutir muito bem. E não foi só na terapia intensiva, não. Isso foi para fisioterapia respiratória, que é outra prova de títulos. Para fisioterapia respiratória, certo? Para a parte de neuro foi outra seleção. E aí tem um conselho batendo em cima para os que fizeram concurso para fisioterapia motora. Porque pelo estado, certo? Existiu lá atrás, né? Concurso para fisioterapeuta motor. Motora. É, e foi uma briga. Uma gente, briga. Saía assim no edital, tá? Saía no edital desse jeito. O cargo era fisioterapeuta motor. Exatamente. A descrição do cargo. A descrição do cargo era assim. E aí o que aconteceu? Quem foi aprovado, mas ficou no excedente de vagas, queria ser chamado antes desse concurso mais recente. Só que esse concurso mais recente não existia o fisioterapeuta motor. Já existia o quê? A fisioterapia especializada. Sim. E aí foi uma briga judicial, porque quem tinha passado como fisioterapeuta motor queria ser chamado. Mas quem fez o concurso agora, já como a lei manda, certo? É quem tinha o direito de entrar. Né? Então, veja, isso foi antes da pandemia, gente. Tem uns 3 anos, 4 anos, sei lá. Certo? 3, 4 anos aqui agora. Veja, a gente está caminhando para essa realidade. Então, tem sim mercado de trabalho. No estado, como eu já falei, a gente trabalha 12 por 60, né? Assim, a gente é contratado com 12 por 60, mas existe sempre um acordo. Aí não fica rodando, né? Tipo, trabalho 12 horas hoje, folgo 2 dias, trabalho outros 2. Que aí sempre vai mudar o dia da semana, né? Fica não, a gente fixo, trabalha 24 fixos e um rodízio, né? E em termos de salário, vai depender do edital. Vai depender do edital, certo? Mas, enfim... aí tem os benefícios, né? Tem produtividade, que é adicionada no salário... Tem a questão de gratificação de plantão, certo? Se for no estado, é um pacote só de gratificação de plantão, aqui, Pernambuco. No serviço privado, ele vem com gratificação de plantão e a parte noturna também. Noturno, se for noturno, tem um adicional um pouco a mais, certo? Como todas as pessoas, trabalhadores que trabalham no período noturno, eles têm que ter um adicional, tá? E aí, dependendo do seu vínculo de trabalho, você tem direito a férias, a licença-prêmio, né? Se você for, por exemplo, um funcionário extraordinário, como chama, você não tem direito nem a férias, nem a adoecer. Se adoecer, não recebe. Esse né? tipo então, de funcionário, gente, é prestar... Né? Esse tipo de funcionário é só prestação de serviço, tá, gente? Não é. Ele não é um CLT contratado. Ele só presta serviço até quando a empresa achar que você, né, é necessário ali. Você está lá ou que tiver dinheiro, não é isso? Certo? Mas hoje não é a regra, né? Hoje já é mais a exceção, na verdade.
E aí, na verdade, Isela, só para fechar um rapidinho, então quanto é que eu vou receber? Depende. Quem vai ser você enquanto profissional? A verdadeira resposta é essa. Certo? Qual é o caminho que você vai trilhar? Você, dentro do serviço, você vai fazer a diferença? Você vai migrar. E quanto mais você crescer profissionalmente, mais abrangência, tá certo? Em termos, assim, de sua voz ter mais valor, ser mais ouvida, isso vai acontecendo. Então, depende do que você vai ser enquanto profissional, né? Eu acho que é isso aí. Bom, gente, já estamos aqui há quase 2 horas de live hoje. Foi muito boa, um papo muito interessante. E acho que os nossos alunos gostaram muito também aqui, pelo que eu estou lendo aqui dos comentários. É bem proveitoso trazer esse tema à tona com Priscila, que é do mercado, é professora também, mas vive o mercado, né? A semana inteira ela tem muita experiência já na área de terapia intensiva. Vamos ter outros eventos, né, que vai trazer mais outras temáticas com outros profissionais, também alguns com Priscila. Fiquem ligados, a gente vai estar sempre divulgando para vocês, tá? Sei que tem alguns alunos também que já estão entrando aí na fase de TCC. A gente vai ter, nos próximos 15 dias, já devo começar a divulgar um novo evento aí de preparação dos TCCs de vocês. Vai ter muito evento legal aí nesse semestre agora, então fiquem ligados, né? Já estão todos convidados. Priscila, muito, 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 muito obrigado pela sua contribuição, pela sua participação, por compartilhar a sua experiência conosco. Tenho certeza que os meninos estão tudo aqui fazendo comentários muito positivos ao seu respeito. Que bom. A Natália já falando na Sobrafi. Eita, danada. Gente, pensem agora realmente em estudar, em buscar cada vez mais conhecimento para vocês e o profissional que vocês estão se formando já está em curso. O profissional que o mercado vai ver daqui a algum tempo já está em curso. Tenham certeza disso. Não é assim, Priscila? Com certeza. Obrigado, viu? Eu que agradeço, professor Ítalo. Agradeço a todos que ficaram conosco até agora. Agradeço com muito carinho essa oportunidade. Estar aqui contigo sempre vai ser maravilhoso, né? Tenho um carinho especial por você, professor Ítalo, pela instituição, certo? E amo fazer isso aqui, né? Obrigada a todos. Um abraço, fiquem com Deus. Boa noite para vocês. Tchau, gente. Até a próxima.